Nesse vídeo eu vou mostrar a minha técnica de marcação para implante de lente tórica. Eu já tenho outros vídeos no meu canal, mas é a primeira vez que eu narro a explicação dessa marcação. A marcação manual habitual tem como principais desvantagens a possibilidade da inclinação da cabeça durante a marcação de 0 a 180. Os transferidores em que a gente marca na córnea, geralmente tem 5 ou 10 graus de precisão de escala, e os potenciais erros somados em cada passo que podem aumentar o desalinhamento. A marcação 0,880 pode ter erro, a transferência dessa marca para a córnea, a escala mais grosseira, e tem também como desvantagem o aumento do tempo cirúrgico, uma vez que a gente tem que transferir a marcação de 0 a 180 para o grau que a gente vai implantar durante a cirurgia. Esse aqui são as minhas ferramentas para a minha técnica de marcação: uma lâmpada de fenda no centro cirúrgico, um aplicativo disponível na Apple Store e uma caneta de ponta fina para marcação. Esse aplicativo é do Dr. José Miguel Varas e ele, até onde eu sei, ainda é gratuito na Apple Store. Minha técnica de marcação manual, eu sempre marco na lâmpada de fenda, eu coloco a fenda em disposição coaxial, angulo essa fenda para o eixo em que eu vou implantar a lente já, não marco 0,180, com a ajuda desse aplicativo que vocês vão ver no vídeo, e aí eu alinho a fenda com a marcação do aplicativo e faço a marcação no eixo desejado, sempre na córnea, próximo ao limbo, nunca na conjuntiva, para diminuir a chance de apagar essa marca ou que ela se borre. É muito melhor a gente marcar na córnea perilimbar do que na conjuntiva. Esse caso que eu vou mostrar, aqui a gente vê a Barrett 8 graus. Então veja que esse aplicativo ele tem precisão de 1 grau. Coloquei o aplicativo a 8 graus. A lâmpada de fenda está coaxial e aí eu vou alinhar a fenda, a angulação da fenda, com essa marcação do aplicativo, exatamente a 8 graus. E uma vez posicionada a fenda a 8 graus, como vocês podem ver aqui no vídeo, aqui eu estou inclinando o celular para vocês verem que o acelerômetro do celular compensa qualquer inclinação, evitando esse tipo de erro de inclinação do celular na hora do alinhamento da fenda. Posiciono o paciente na lâmpada de fenda com o mesmo cuidado que a gente usa para fazer qualquer outra medição, né, com o biômetro óptico, ou com topógrafo, ou com velho, que também o paciente precisa estar alinhado, bem alinhado na queixeira. E aí eu faço a marcação, o paciente olhando em frente, de um lado e de outro, vocês vão ver que a marca é na córnea, não na conjuntiva. E aí agora o paciente está pronto para ir para a mesa e fazer a cirurgia. Já com as marcas, vejam, elas estão posicionadas a 8 graus, não a 0 e 180. E aí aqui já entramos na cirurgia, as marcas bem visíveis. A gente vai proceder à cápsula Rexis. Cápsula Rexis minha habitual e é de preferência em lentes históricas de 5 milímetros, no máximo 5 milímetros e meio, para que a gente possa ter um alinhamento e uma estabilidade do eixo da lente no pós-operatório adequado. Fazendo a minha técnica habitual de cápsula Rexis. E vamos ver que no final eu consigo uma Rexis no tamanho desejado, 5 milímetros, bem centralizado. Aqui já no final da cirurgia, já implantando a lente, uma lente Acrisoft tórica, monofocal. Essa é uma lente T3. E aqui implantando a lente a três mãos, tá? Minha instrumentadora está rosqueando o injetor e eu gosto de ficar com o chopper para evitar qualquer problema no implante da lente, como aqui ela tendeu a ficar verticalizada. Aí o chopper posiciona a lente e aí no nosso trabalho agora é de aspirar o viscoelástico, inclusive
por debaixo da lente. Isso é um passo fundamental nas lentes históricas, embora seja importante em todo tipo de lente intraocular. Vejam que a minha pupila fechou ao final da cirurgia, né? Então está difícil de ver as marcas. Eu afasto a margem pupilar com o próprio Schopper para poder ver as marcas e termino de posicionar a lente alinhada com as marcações. Não foi possível ver muito bem as marcações e eu não fiquei satisfeito ao final da cirurgia, porque fiquei com um pouco de receio de não ter alinhado bem por não estar vendo as marcas e já estava finalizando a cirurgia e tomei a decisão de injetar adrenalina na câmara anterior para verificar, dilatar essa pupila e verificar se as marcas estão alinhadas adequadamente. E aí aqui a gente vai vendo a pupila lentamente dilatando e aí nós vamos conseguir ver as marcas e a centralização da lente. E aqui a gente pode ver que eu consegui uma boa sobreposição da Rex sobre a lente. E agora é possível ver que as marcas estavam realmente exatamente alinhadas com as marcações que eu havia feito na córnea, e isso me garante que a lente está exatamente posicionada a 8 graus. Espero que esse vídeo tenha sido útil e muito obrigado pela sua atenção.